Bora achar esses amuletos hoje. Fala galera do YouTube, Malzebu, trazendo hoje a continuação do Evoland. E depois aí de dois vídeos praticamente fazendo conquistas, exploração, evoluindo, fazendo dinheiro, uma série de coisas, hoje a gente vai realmente atrás da primeira parte do fragmento aí do nosso amuleto. Então pessoal, vamos começar aqui, né? Vamos sem mais delongas. Eu já sei pra onde a gente tem que ir, como eu tinha falado lá nos dois vídeos atrás. Eu já sabia pra onde tinha que ir, porque quando eu tava fazendo dinheiro, eu já tinha visto aqui o lugar. Só que dava pra ir depois que explodisse, porque a gente descobriu depois na história que era um lugar que tinha sofrido um deslizamento. Então essas pedras que estão aparecendo aqui é porque houve um deslizamento. Então é por isso que a gente tá com o caminho interrompido ali. E agora a gente vai explodir tudo ali e vai continuar. Então, bastante coisa já foi feita. Pessoal, outra coisa. A gente já fez esse do Evoland aqui 65% das conquistas, tá? Então tá faltando pouca conquista. Eu já tô morrendo. Eita, é como eu terminei da outra vez. Então tá bom, não tem problema. A gente sobrevive. Vamos ver aqui. Se morrer, morreu. Boa. Nada pra trás. Legal. Aí, coração. Boa, pronto. Parou de piscar aqui. Agora só com calma que a gente chega lá. Então, e tem uma árvorezinha aqui. Dá pra passar também. E beleza, já tem mais uma coisa pra gente descobrir como faz agora. Só... Mas vamos lá. Morceguete, vem aqui. Vem aqui. Ah, morreu na água. Não. E tem um cristal ali, pessoal. Ah, não dá pra pegar aqui. Não, vou pegar esse cristal por enquanto. Vamos pra cá. Mais um cristal. O último cristal que a gente pegou, a gente passou pra 3D, pessoal. Vamos ver se vai melhorar mais o nosso... Olha, dois corações ali. Bom, vamos lá. Vamos entrar no cristal aqui e vamos ver o que vai acontecer. Ah! Time travel. Agora eu passei aqui, eu voltei pro 2D. Voltei no tempo. Ah, e será que a árvorezinha não nasceu? isso mesmo. Ah, legal, boa ideia. Pessoal, tem uma conquista que é viajar 12 vezes no tempo. Deixa eu ver um negócio aqui. Ah, ó. Eu vou fazer a conquista aqui, ó. Quer ver? Uma, duas... Se não der certo, eu pulo. Mas acho que vai dar certo. Viajar 12 vezes no tempo, ó. Vou ficar batendo aqui até voltar... Deve estar a conquista. Perdi a conta, acho que é 6. Eu não sei se cada vez que eu vou e volto conta uma, ou se cada vez que eu vou conta uma, na volta conta outra. E contar cada vez que eu for e cada vez que eu voltar. Olha o coraçãozinho na água. Aí, pronto. Mais uma conquista. Essa foi fácil, hein, pessoal. Mas você tá vendo, daí você perde o tempo da fase. Depois pra fazer isso aqui é um pé no saco depois. Então já fizemos aqui, já passamos pra frente, vamos embora. Então mais uma conquista aí, vocês já viram como faz, pessoal. E a gente normalmente ia fazer um monte disso, não, a gente nem precisava, mas bem. Pra cá eu só posso passar, tiver 3D, e aqui é um foguinho, que sei lá o que é isso aqui. Por favor, não queime as árvores pequenas. Então tá bom, então vamos voltar pro 3D pra poder passar ali. Isso. Vamos pra cá. A gente vai poder entrar aqui, ali tem um negócio. Opa, morcego aqui. Esses morcegos estão mais violentos, pessoal. Se vocês perceberem, eles vêm pro pau mesmo. Ó, aí, coração. E vamos recuperando. Ó, ali vou entrar numa cave, galera. Ah, aqui, ó. Não, ele fala pra não queimar a árvore pequena. Como é que eu faço pra queimar ela? Ah! Pessoal, eu vou deduzir uma coisa aqui, mas não sei se é verdade. Tem uma conquista que é matar alguma coisa com uma flecha de fogo. E eu tô achando que se eu soltar uma flecha ali, vai pegar fogo na árvore. Então, eu vou pra frente aqui, vamos ver o que acontece. Se não for isso, depois eu descubro o que faz ali. Opa, vou fazer um negócio ali. Vou aproveitar aqui. Vou fazer uma coisa aqui. Opa, me dá coração, meu. Cadê? Aê, boa, um coraçãozinho. Vou fazer isso só mais uma vez.
Só pra encher um pouquinho mais nossa vida. Aqui matar esses morcegos é facinho. Só pra tomar dano, né? Eu acho. Aí, mais um coração. Vou mexer mais um pouquinho, mais uma vez. Prometo que é a última, pessoal. Pegando coração ou não? Aí, boa, mais um. Tá vendo? Toda vez que mata três, um drop. Metade da vida, tá bom, dá pra continuar. Opa, quase, esse foi por pouco. Bom, aqui é mais uma mina, pessoal. Pode ser que tenha passagens secretas. E vamos ver o que a gente descobre aqui. Tem um caixote ali no meio. Opa, não é aqui. Tem uns morcegos aqui pra gente morrer. É, com certeza nesse reto, né? Ah, já vi por onde vai, ó. Tá vendo que abaixo aqui, pessoal, ó, é por ali, por lá frente. Então, vai ter um morcezinho. Aí, peguei. Então é lá pela frente dele. Não é aqui. Ah, é. Tô me encostando nessas paredes que tem aqui. Ué, como é que eu faço aqui? Ah, é a cara. Ué. Ué, ah, tem que voltar aqui. Eu não voltei. Opa, quase que eu morri, pessoal. Aí. Quase que o morcego jogou lá pra baixo. O caixote é só pelo outro lado. Aqui não. Essa aqui é mais complicadinha. Pra cá não tem nada, pra cá não tem nada. Pra cá de novo. Ué. Aqui. Pra trás aqui. Aqui não tem nada. Vou colocar uma bomba aqui, né? Não custa nada pra ver. Vai, vai aqui, né? Não. Aqui, ó. Talvez tenha alguma coisa. Muito estranho isso aqui. Ah, aí ó, galera. Tá vendo? Nada como já ter descoberto alguns caixotes pra trás, ó. Já achamos mais um caixote Hidden Star. Boa! Muito bom. Muito bom mesmo. Deixa eu ver aqui. Então já estamos com 15 Hidden Star. Metade, pessoal. E mais da metade das cartas aí. Quase com todas as cartas. Então, já achamos. Aqui agora tem que chegar naquele caixote lá do meio, pessoal. Bom, aqui não. Olha, tem uma parede pra explodir. Oi, oh, quase! Nossa senhora! Vamos ver se voltar desde o começo aqui, aí é dramático, hein? Explodir esse negócio aqui. Não tem nada. Opa, quase que eu vou aqui. Ó, aqui ó, é pra continuar, será, galera? Acho que é pra continuar aqui, hein? Oh. Não, caixote. Boa, mais um secreto. Mais um caixote secreto. Mais uma Hidden Star. Muito bom, muito bom. Já foi duas Hidden Star só nessa sala. Ah, eu acho que o objetivo é chegar lá no meio, pessoal. Como eu tô dando um monte de volta, acabei catando duas Hidden Star. Ah, aqui ó, aqui, aqui, pronto. Pegamos o arco. É, então eu acho que um pouco a gente, um pouco do que eu falei pra vocês tinha um pouco de... Ah, não, quatro vezes. Então um pouco do que eu falei pra vocês tinha razão. Aê, boa. Ó, ó. Tem uma conquista, pessoal, que é matar um esqueleto com isso aqui, ó. Bom, então depois a gente tenta. Depois a gente volta na Mine. Vamos ver se eu, nesse vídeo ainda eu faço essa conquista, pelo menos no final. Se for o caso, eu edito com isso. Então vou voltar aqui agora, né? Temos que voltar. Não sei se cai ainda mais rápido, mas eu podia cair aqui, tomar um dano e voltar. Mas eu vou voltar andando. Olha, tinha um caminho bem mais fácil aqui, ó. Ou não, né? Ah, aí. Pronto, voltei pro começo. É um jeito de fazer isso. Então, pronto. Espero que não tenha mais nada escondido aqui. Se tiver, a gente só vai descobrir depois no final, pessoal. Que a gente vai ficar faltando coisas. Não sei se esse arquinho aqui dá pra fazer alguma coisa com ele. Bom, se ficou, ficou pra esse lado. Porque eu achei alguma coisa lá no outro. Nos dois lados eu achei, só achei pra esse lado. Vou perder minha vida, vai. Pronto. Não, não tem nada aqui, então vamos sair. Agora tem um marco. Ah, isso aqui. Aqui é mais fácil. Na espadada, né? Aí, boa. Boa. Aí, pronto. Dois corações. Vou fazer de novo aqui, pessoal. Mais uma vez. Só pra ver se eu pego mais uma meia dúzia de coração aqui. Mais um. Aí, mais um, mais um, mais um. Aí, boa. Pronto. Então agora vamos dar uma flechada ali. Vamos ver se a gente queima aquela árvore. Ué, tá dando certo, mas não tá dando certo. Por jeito, tá dando certo, não tá dando certo. Acho que eu tenho que estar no 2D. Então vamos passar pro 2D, vamos ver se é isso. Ó, flechinha. Ah, era isso, ó.
É, mudando o futuro, pronto. Agora vamos voltar pro 3D e vamos continuar. Peraí, não sei. É, aqui não passa. Então vamos voltar pro passado e vamos continuar aqui, pessoal. Então vamos lá, agora que já estamos em 3D de novo. Vamos continuar aqui. Vamos virar aqui. Pessoal, tem mais uma conquista. Tem duas. Vamos matar um esqueleto com uma flechada. E matar um Octorang. Octo alguma coisa. Ele com uma flecha de fogo. Então a gente tem que ficar meio esperto, porque provavelmente deve ter um lugar só que dê pra fazer isso. Quanto muito dois. Então a gente tem que ficar meio esperto, já que a gente tá numa parte que a gente tá fazendo exatamente essas coisas. Então é bom ficar esperto. Ó. Aqui, pessoal, ó, vai vendo. Tem um negócio aqui pra botar fogo, tem um caixote ali. E a gente vai ter que descobrir um jeito de fazer isso aqui, pessoal. Vamos passar pro 2D. Vamos colocar o nosso arco. No 2D a gente consegue passar pra cá, né? Então tá. Então estamos aqui. Aqui só no 3D. Então não adianta. Aqui tá com fogo, aqui é uma pedra. Aí. Temos ali. Não sei se aqui pra cima mudou alguma coisa. Tá aceso os dois aqui. Aqui é uma pedra que dá pra quebrar. Ó, Bomberman, ó. Quem gosta de Bomberman, um ótimo jogo pra vocês, é. Ai, não, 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 não. Fica coisa que não acerta em mim, ó. Aqui já dá pra vir agora com 3D. Lá embaixo dá pra ir no 3D. Ah, tá, pessoal. Aqui eu tenho que botar fogo ali, ó. Que bom. Ah, não, não, não. Pera aí, errei. É o bowl aqui, ó. Pronto. Botei fogo ali. Botei fogo ali. Ah, tá. Agora vamos ver se dá pra... Bom, aqui eu já consegui liberar um caixote no 3D. Pra cá não liberei nada. Aqui eu liberei pra continuar o jogo. Aqui continua. E lá pra cima, hein, pessoal? Como é que eu faço pra levar o fogo lá? Bom, vamos voltar pro 3D, vamos ver se a gente consegue entender um pouco melhor agora. Aqui em cima, precisa botar fogo aqui, ó. E ali dá pra voltar. Aqui não dá pra entrar, não? Não. Aqui na flecha não vai. Bom, aqui, ó. Aqui acendeu as duas pira aqui. Vamos pegar o caixote aqui. Vamos ver. Carta. Não, Radiant Star. É, também Radiant Star tá muito menos, né? Então vai pegar mais, 17, 16 já. Isso também dá uma boa impressão de como tá o jogo. A gente deve ter chegado na metade já, né? Porque já pegamos mais da metade. Como é que a gente faz pra botar fogo nessa plantinha aqui? Bom, se bem que... aqui não explode. Dá ali pra poder sair. Peraí, pessoal, eu vou pensar um pouquinho aqui como é que faz pra passar isso aqui e eu já volto. Pessoal, voltei aqui e eu descobri como faz. Descobri na intenção aqui, vai. É, acontece o seguinte, ó. Se eu colocar... vou bater aqui, tá? Ai, não, peraí. Vou colocar bom, vocês já vão perceber, ó. Ela explode, pessoal, e eu passo. Olha que legal. Então, o que você tem que fazer? Vem aqui, coloca a bomba, sai correndo, passa aqui, ó. Vai explodir. Pronto. Aí agora eu já consigo passar daqui pra cá. Pego a nossa Kefka's Ghost, que é o boss. Olha que legal. O cara do boss. Já vamos fazer aqui, ó. Pega na espadinha, pá, pá. Aí agora a gente consegue passar pro 3D. Por que eu passaria pro 3D aqui? Vamos apertar aqui. Eu passaria pro 3D aqui, sendo que eu não posso fazer nada aqui. Por isso. Sei lá, né, pessoal? Bom, não tem mais nada pra fazer aqui não. Então, tá feito. Vamos sair daqui. Ah, tá. Entendi. Preciso colocar outro aqui, né? Aqui, passar de volta. Aí agora eu passo pro 3D. Tá certo. Aí, pessoal, pegamos mais uma carta. Então, 17 cards aqui, ó. 17 estrelas.
Muito bom, muito bom. Agora vamos continuar o jogo. Então vambora. Demorou um pouquinho ali pra descobrir, pessoal, mas eu sabia que não tinha outra. Vou matar mais um morcego. Ah, errei. Eu sabia que tinha que seguir ali, não tinha muito segredo não. Então já fizemos, já descobriu como fazer. Provavelmente deve ter vários desse jeito aqui. Nessa parte. Então vamos pra cá. Ó, o morcego. Ai, quase que morri. Dá pra destruir isso aqui, pessoal. Por que, que daria pra destruir isso aqui? Vamos destruir. Dá pra destruir, a gente destrói. Dá pra destruir aqui também. Ah, opa, opa. Tá. Sai, Marcelo. Matamos. Acho que de lá pra cá dá pra dar um. Dá pra tirar fogo, pessoal. Talvez, hein. Ou daqui pra lá. Ah, daqui pra cá. Eu tenho que ir levando a. O fogo. Tá. Deixa eu só voltar aqui. Deixa eu só ver se não tô deixando lá. Não, ali por cima, né? E aqui são. As tochas que eu acabei de passar. Tem um caixote ali. Não tem como chegar nele ainda, a gente vai ter que descobrir. Então eu vou pra cá. Ali tem uma ponte, tá? Então é pela ponte mais fácil. Tem que trazer o fogo até aqui por algum motivo que eu não sei qual é. E pra cá eu estouro e eu acho que eu continuo. Vamos pra ponte aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, ó. Aqui eu sei fazer. É. Só dar um tiro aqui, ó. Pronto. Mas qual a vantagem de ter feito isso que eu não sei, pessoal. Ah, tá. Dá pra passar aqui, ó. Ó o Octorang aqui, ó. É esse aqui que tem que queimar, pessoal. Matar ele queimado com uma flecha de fogo. Eu vou tentar passar por ele e deixar ele vivo. Pra ver se na volta a gente consegue fazer alguma coisa. Vou passar aqui. Aqui ó, dá pra explodir aqui ó. Bomba. Pessoal, tem um menininho aqui ó. Será que sou eu aqui que continua? Ó, o fogo abre a entrada. Tá, legal. Então tem que tirar de lá pra cá. Ah, tá. Vou ter que dar sorte agora. Eles entraram na frente na hora que eu atirar de lá pra cá, pessoal. É, vamos lá. Vamos ver se a gente consegue dar essa sorte que eu já faço a conquista. E agora, hein, pra saber se ele tá lá. Só na sorte. Aê! Conseguimos a conquista! Mais uma conquista feita. Agora vamos lá. Só tá faltando matar o esqueleto na flechada e o resto você faz no jogo normalmente. Então... Só que tem muito lugar pra ir aqui, pessoal. Nossa senhora. Torcer pra não ficar perdido e não deixar nada pra trás, né? Ó, dá pra entrar aqui também. Aqui dá pra explodir. Ai! Oh, ei! Morcego lazarento. Aí, matamos. Ali não dá pra ir. Aqui teria que passar de novo por vencer. Caramba! Fogo a gente acendeu, tem o outro pra abrir a entrada ali. Deixa eu só voltar aqui, pessoal. Eu acho que aqui pra trás tem coisa pra fazer ali. Acho que aqui não continua não. Quando continua é pra lá. Vamos abrir isso aqui. Ah. Pera aí. Volta a espada. Opa. Aí, morreu. Ah, é, realmente, ó. Tinha um baú aqui, ó. Uma Hidden Star. Tava deixando pra trás, pessoal. Pode não, pode não. Tem que deixar a reta pra trás não. 18 e 17. Boa. Agora o que acontece é o seguinte. Tem um baú ali, tem uma parte do 3D pra entrar ali embaixo ali. Eu não sei como chegar lá embaixo. Bom, tem muito caminho pro outro lado ainda, vamos ver outro caminho e a gente volta. E ali. Bom, ali ó, tem um 3D. Tá, vamos pra baixo. Aqui tem que acender dali pra cá. Então não é por aqui ainda. Morre. Morceguinhos. Morrendo na flechada, boa. Vou pegar
gerar no Word, quebra, estoura. Aqui não tem nada, quebra aqui também. Aí, agora sim, vamos botar fogo ali no, naquilo ali. Botamos fogo ali. E daqui a gente bota fogo lá em cima agora. E agora dá pra voltar pro 3D. Vamos tentar entender o porquê aqui. Se dá pra voltar, tem que ter um motivo, pessoal. Tá sentado 2D aqui, vamos ver o que acontece. Ah, sim, tem uma. Ah, então, tá vendo, pessoal? Bom, pessoal, vou fazer de novo aquela história. Eu vou cortar o vídeo aqui. A hora que eu descobrir como que eu faço pra chegar lá, eu volto. Voltei, pessoal. E era bem simples. Demorei um pouco pra descobrir, mas era só tirar daqui pra lá, ó. Já matava aquela. Botava fogo naquela árvore miniatura lá. Aqui, ó. E acabei com ela. E agora a gente consegue em 3D vir pra cá. Passar pra cá, ó. Já sumiu o nosso espírito aqui, ó. Já dá pra descer lá no buraco ali. Então agora a gente pode vir aqui e aqui a gente consegue já passar. Cristal. Ah, opa, tem um segredinho aqui então, hein, ó, pessoal. Eu preciso do amuleto pra ligar esse cristal aqui. Então, a gente vai descer lá, vai catar provavelmente o amuleto e depois eu não posso esquecer de voltar aqui, pessoal. Então, vambora. Vamos descer aqui. Não tem remédio, remediado, testar. Descendo na mina. Temos mais uma caverna aqui pra fazer. Pega aqui. Mais um negócio aqui, ativamos o botão. Aqui pro lago, temos que cair. Aqui vai ter. Vai abrir aqui. Empurramos aqui, vai abrir. Opa, o que, que é? Trap? É, trap room. Tá certo. Opa, agora a gente já tem. Ai, meu Deus do céu. Ih, essa sala aqui é mais difícil, pessoal. Acho que eu vou morrer. Ih, teria que matar um desses. Esqueleto dessa sala aqui na flechada, pessoal. Eu vou tentar. Então, vou tentar matar esses caras de fogo aqui. Vamos matar o marido do esqueleto. E aí, depois a gente. Olha, tem uma coisa explodir ali já. Ai, tomei. Ainda bem que eu tava com a vida cheia, pessoal. Mas então, passa aqui. Ai, porcaria. Boa, morreu. Já deu um coraçãozinho. Morreu também. Pronto, agora eu teria que matar esses esqueletos aqui na flechada. Não deve ser muito difícil, vamos ver aqui. Pronto. Acho que foi mais fácil do que parece. Então tá feito mais uma conquista. Pessoal, só tá faltando completar todos os cards. Ah, se matar os esqueletos na flechada é mais fácil. Então, tá faltando só completar todos os cards, completar todas as estrelas, ganhar o último level dos cards. E, vamos ver se não tem nenhuma passagem secreta aqui. E terminar o jogo aqui praticamente, pessoal. Das conquistas que são aleatórias, vamos dizer assim, né, que você tem que fazer alguma coisa, eu acho que eu fiz todas. Depois eu confirmo no próximo vídeo, mas eu acho que já foi todas. Vamos destruir aqui pra não deixar nada pra trás. Vamos pegar aqui uma Hidden Star. Boa, uma Hidden Star. Então pegamos 19 já, pessoal. Passamos da metade do jogo, hein? 17 de 23 cards. Tá faltando poucos cards, hein, pessoal? Falta só 6. Acho que não tem nenhuma passagem pra lugar nenhum. Era mais ali mesmo. Vamos pegar aqui. Acho que a gente pega o amuleto aqui, pessoal. É, pegamos a primeira parte do amuleto. Opa, quase que eu mato aqui. Pegamos a primeira parte. Vamos ver se aqui atrás dá uma passagem, né? Agora eu tô meio cafado com essas coisas. Pegamos a primeira parte. Eu acho que só quando tiver as duas partes, aquele cristal lá fora vai ser habilitado. Então pegamos a primeira parte, vamos embora. Vamos sair, vamos ver se por acaso funciona, né? Mas eu acho que não. Ai, porcaria. Morreu. Oh, deu um coraçãozinho aqui. Vamos ver, né? Se habilitar, habilitou. Se habilitar. Aí, foi, ó. Com metade já dá, hein, pessoal. Então, já passamos pro outro lado aqui. Vamos matar esse carinha aqui. Ó, rolou, morreu.
3D. Aqui é uma parte bem complicadinha aqui. Então morreu. Vamos matar todo mundo aqui, depois a gente fica fazendo o que tem que fazer. Aí, boa. Morreu. Olha, aqui tem que ser no 2D também. Morreu. E aqui tem que ser 3D. Então a gente já sabe que tem que colocar a bomba lá pra pegar aquele caixote, hein, pessoal. Agora vamos acender as tochas aqui. Porque eu acho que tem alguma coisa também aqui. Ó. Acendeu um negócio lá. Depois a gente vê lá o que, que mudou. Pra cá tem que estar 3D, então vamos passar pro 3D aqui. Vamos passar pro 3D aqui e vamos ali embaixo primeiro. Depois a gente vai pra cima. Pra cá. Total. Ao nosso redor tem tantas árvores mortas. Estão começando a se corromper. É, a gente precisa ir pra lá e falar com o meu tio e achar o resto do amuleto. Pode ser muito tarde, então a gente não pode sair por aqui. Ah, saímos. Ah não, saímos de tudo aqui. Ah não, pessoal, voltei lá pro começo. Eita. Eu vou chegar lá na parte que a gente tava e já volto. Bom, pessoal, eu cheguei aqui onde a gente tinha acendido. Eu já vou acender o outro lado aqui. Voltei. Deixa eu acender ele já. Não sei o que que é, então a gente já faz já. É, eu acendi ele lá pra cá. Acendeu esse aqui. Eu não sei pra que que serve, então eu vou tentar usar ele aqui já. Ele acendeu aqui, mas... Tá muito esclarecedor aqui, não. Por que de acender isso aqui? Pro outro lado não tem nada. Bom... Vamos ver lá do outro lado, depois a gente, qualquer coisa a gente volta aqui. Você tinha uma parte que a gente parou. Já percebeu aqui? Ai, peraí. Saiu por baixo também, vamos sair desse lugar. Então, não vai pra lá de pegar o caixote. Só de. Não sabia pra sair. Então, vamos aqui, vamos lá de novo. Cadê ele? Já iria. Então, dá bom aqui. E essa parte? Vamos prender de novo. E nossa ideia que tiver, só de só dois prender, dá um tempo aí. Interessante, não tem ideia. Muito bom, vamos, vamos, vamos. Vamos passar pra cá, vamos, esqueça o caixote. Então, vamos aqui, passar pra cá, vamos, vamos aqui. Eu vou aqui 3D pra baixo, eu passo, vamos pra lá. Vamos colocar a bomba aqui, então, atenção. Olha a progressão, eu vou colocar a bomba ali. Vamos ver se aqui chega em cima, será que dá tempo? Ixi. Ah, tem que queimar aquela flor. Ah, agora eu já entendi. De lá pra cá tem que queimar ela aqui, pessoal. Só que eu tenho que estar 2D lá pra poder queimar ela aqui, né? Então, agora eu já entendi. Então, já fizemos aqui. Vamos voltar pra lá. Vamos. Ai, não, bomba não, vou morrer. É, dura mesmo. Acabei voltando duas vezes, olha que alegria. Eita. Vamos. Então só não funcionou ali, pessoal. Tem que acender lá mesmo. Ei, caixotinho difícil, hein? Tem que acender lá mesmo, só que tem que acionar ele com 2D. Então tem que achar um jeito de chegar lá 2D. Vamos ver. Onde que a gente consegue virar 2D aqui? Ah. Não dá. Tem que voltar lá embaixo. Tá lá, eu já tava lá. Paciência, pessoal. Paciência. Paciência é uma virtude. O importante é pegar tudo do jogo e mostrar isso pra vocês. Vamos lá. Vamos lá. Forma 2D agora. Vamos queimar a planta lá. Então, voltando lá pro começo. Aí, ó. Vamos passar aqui. A gente já tá 2D. Aí só vir aqui, ó, e atirar que vai queimar a planta. Aí, tá queimado, pronto. Agora a gente consegue passar lá e pegar o nosso caixote até que enfim. Nossa senhora, vamos lá. Tem que virar 3D de novo. Então vamos aqui, virar 3D de novo. Andando tanto aqui, já tô ficando meio zureta. Aí, passamos pra cá. Uma plantinha tá queimada lá. Ah não, vai ter que ser 3D, né? Não, dá pra passar. Aí tem que ser 3D por cada ali. Então
voltar, vamos virar 3D. As árvores todas estão mortas. Ó, chegou até aqui já. Bora lá. Então, vamos pra cá, pra cá. Vamos passar aqui. Tem um morceguinho ali. Nossa, aí morreu. Chegamos no baú até que enfim, pessoal. Ó, card da Caeres, por isso que é tão trabalhoso. Então já pegamos o card do Clink na Nora Mines. E agora pegamos o card da Caeres, pessoal. Eu acho que vai dar pra me ganhar do Hard já, pessoal. Eu não tentei, mas acho que já deve dar pra ganhar. E agora já fizemos tudo aqui, vamos sair. Finalmente. Então saindo, vamos voltar pra cidade. Vamos salvar. E esse vídeo vai ficar por aqui, pessoal. Pegamos a primeira parte do nosso amuleto para poder ir para a Cidadel. Fizemos aí bastante coisa, pegamos bastante itens. Já fizemos, acho que quase 20. Deixa eu já vou ver já. Acho que cards deu 20 já. Tá faltando pouquíssimos cards, deixa eu ver. Ó, tá faltando 5 cards e tá faltando 11 estrelas, pessoal. Então, já fizemos bastante coisa. O jogo já tá quase... Já passamos da metade aí, pelo menos das estrelas, eu acho que é uma boa ideia. Então, eu continuo no próximo vídeo. Quem gostou, não esquece de dar o joinha. Não esquece de se inscrever no canal para continuar acompanhando os vídeos. Muito obrigado, até a próxima e tchau!